esperando aqui. Ixi, tá doidão. Tá doidão, ele tem hora que ele apita até 26. Olha aqui, Didi. Uma lata. Uma lata. Acho que o pessoal traz é minhoca, essas coisas, né? Que coisa, hein? Uma pedrinha aqui. Esquisito. Deixa eu dar uma olhada. Não, não é nada não. Pensei que fosse uma chumbada, alguma coisa. Vamos aí. Tá dando... Caramba. Dá menos 5. Menos 6. Tem hora que... Ah, rapaz. Olha aqui, ó. Já vi o que que é. Olha. Uma correntinha. Olha que bonitinha. Linda, né? Mas ouro eu acho que não é não, viu, nego? Bonitinha. Tá meio assim... Sabe, é... É muito levinha. Muito levinha. Eu acho que não é ouro. Mas é bonitinha, né? Aí, cordãozinho. Alguém tirou pra nadar, né? Acho que tirou pra nadar. Vamos perder, né? Bonitinha. É. Machadinho. Eu acho que não é ouro. Pelo peso, não é, não. Quando encher de água, né? Aí o pessoal fica aqui em cima, né? Tipo ali, o cara teve o trabalho de fazer isso aqui, ó. Cortar a árvore pra ficar aqui, né? Acho que é pra proteger quando encher de... Vai vir a água da chuvarada, né? Olha quanta concha, cara. Caramba! Olha a quantidade de concha. As conchas grandonas, hein? Da hora, hein? Apitou aqui, mas eu tô vendo aqui. É uma lata. Latinha. Sempre era a nossa coisa. Caramba. Outra latinha, olha. Ó. Mais latinha. Ixi. Mais latinha. Tem mais coisa por aqui.
Ah. Acho que eu vi aqui uma moeda. Uma moeda, né? R$0,25. E ela parece que ia ser antiga, hein? Aqueles 25 centavos antigos, hein? Deixa eu ver aqui. O sol foi embora, né, negão? Agora não dá pra ver direito, né? Você não consegue enxergar o ano, não, né? Ela parece ser daquelas bem antigas, hein? Não dá pra ver o ano, não, né? Bem embaixo o ano. 2008. 2008? Caramba, mano. Olha aqui, ó. Olha que judiação. E era grande, hein? A árvore caiu, pessoal. Ah, deve ser árvore velha, viu, negão? Ó, tá podre, ó. Ó, é árvore velha. Olha que judiação, ela sobe pra lá, ó. Aqui deu uma ventania esses dias aí, pessoal. Então derrubou algumas árvores aqui, ó. Olha que judiação. Aqui tem árvore que dura aí 15, 20 anos só, pessoal. 10 anos, 20 anos. Agora tem umas árvores aqui que é centenária, pessoal. É. Olha lá, pé de Cambuci, ó. Sim, cara. Olha que bonito. Né? Pessoal, esse aqui é um pé de Cambuci, ó. Ele é natural da Mata Atlântica. Ele é da Mata Atlântica mesmo, ele não é plantado. Ele é nativo da Mata Atlântica, ó. Cambuci, ó. Que lindo, meu. Olha que grande, hein? Puxa, acho que na época do Cambuci isso aqui fica forrado, hein? Diferente, hein? Olha isso. Já vi o que que é. Uma aliancinha, cara. Eu acho que é prata, hein? Acho que é prata. Quando é prata, tem escrito assim, né? Dentro. Parece que não tem nada escrito dentro, não, né, nego? Deixa eu dar uma limpada melhor. Deixa eu desligar o detector aqui. Não tem nada escrito, não.
Mas parece ser prata, viu? Ó. E é de jovem ou até de criança, sei lá. Esquisito, né? Aquilo é pequenininho, ó. É fininho, ó. Ó. Nem no meu dedo, cara, no dedinho não cabe, ó. Acho que é de criança. Eu acho que é prata. Legal. Mais um achadinho. Bacana. A gente vai encerrar esse vídeo aqui. E a gente já vai embora, que o tempo mudou. Mudou e mudou bem, viu? Tá. Olha como tá o nevoeiro. Tá vendo o nevoeiro lá da Baixada. E aqui nós temos a Mata Atlântica, né? E tá mudando o tempo. E deu uns trovão pra lá. A gente vai embora, né? Aqui é muito perigoso, tá muito relâmpago aqui. Olha aí com aquela garça bonita lá. Olha que linda. É garça mesmo, cara. Olha aí. É garça mesmo. Tá bom então, pessoal, a gente vai finalizar aqui. Tá? Mais esses achados aqui. Bom, pratinha, né? Toma de plástico, né? Latinha. Achamos essa moeda aqui, ó, de 2008, ó, de 25 centavos. A gente tá aqui, pessoal, que tem muito pessoal pescar aqui, acampar às vezes à noite aqui, a gente acha muita coisa aqui. Achei essa correntinha aqui, ó. Mas eu, em casa eu vou examinar melhor, pessoal, mas é quase certeza que não é ouro, viu, pessoal? É jeito de bijuteria mesmo, olha. Tá? Porque ela não tá pesada como deveria, porque o ouro é pesado, né, pessoal? Mas em casa eu vou dar uma examinada melhor. E achei esse anelzinho aqui bonitinho, ó, de prata. Olha que anelzinho bonitinho de prata. Até eu acho que é de adolescente ou de criança, porque às vezes vem criança com os pais aqui pescar, essas coisas, sabe? Aí, bonitinho. Prata, pessoal. Ok, então, pessoal. Obrigado aí por vocês terem assistido o vídeo aí. A gente veio fazer um detectorismo aqui, porque aqui eu sempre venho fazer garimpo também, pessoal. Só que caiu uma chuva essa semana aqui e encheu. E o garimpo encheu lá, ó. Não deu pra mim trabalhar mais lá. Tá ok, então? Obrigado. E aí também mostra muita natureza também, né, pessoal? Falar em natureza, vocês vão lá no Instagram nosso lá, que tem muita coisa da natureza que nós gravamos e posta lá no Instagram. Visita o nosso Instagram lá, pessoal. Tá ok? Obrigado aí. Dá um like bacana pra nós aí. Se inscreve no canal da gente. Até a próxima.